Amém. Mais uma vez, boa tarde para Sérgio Branco. Nossos aplausos para Antônio de Paula e família. Promovendo para a gente aqui mais uma tarde tão bonita, tão gostosa, tão boa de se viver aqui na Praça Rio Branco, esse ponto de referência. Né? Todo o nosso carinho para essa família inteira, os colegas que se agregaram aí no violão e no contrabaixo, especialmente aqui para esse garoto maravilhoso, o João Vitor, com sua graça, com seu talento, distribuindo aí todo esse carisma, toda essa música de qualidade para todos nós aqui na Praça Rio Branco. E lembrando, como o colega está dizendo aqui, que no próximo sábado tem mais. Nós contamos com a participação de vocês todos, vocês todas, por aqui. E hoje, a pedido de muitos e de muitas, a FUJOC, a Prefeitura de João Pessoa, dá continuidade a esse evento ali no Beco, que a gente hoje titula de Projeto Beco Cultural. Teremos já já a Penha Cirandeira, vamos dar as mãos e dançar um dos ritmos mais importantes da cultura popular nordestina, que é a ciranda, né? Que tem tantas músicas importantes que fazem parte do nosso cancioneiro, que são exatamente da ciranda. Então já já tem a cirandeira. E hoje ainda, lá para mais tarde, depois das 19 horas, ali na ladeira da Borborema, o Nai vai estar fazendo mais uma noite de samba também. Quem quiser dar continuidade nesse sábado maravilhoso, esse sabadinho bom e bom demais, então tem várias oportunidades. Agora, no Beco lá da Cachaçaria Filipeia, o Beco Cultural, com Penha Cirandeira. Logo depois das 19 horas, o Nai lá na ladeira da Balmurema fazendo mais samba. Em nome da Prefeitura de João Pessoa e da FUJOC, mais uma vez, um grande abraço, nosso agradecimento a cada um de vocês que enfeitou, encheu de boa gente essa Praça Rio Branco, esse recanto histórico dessa cidade de 426 anos. E lembramos a vocês todos, a vocês todas, que a partir do dia 30, o próximo dia 30, às 18 horas, nós daremos início, no próximo dia 30, a um evento que vai continuar toda sexta-feira, até junho chegar, até as festas juninas chegarem, que é exatamente o evento de forró, a partir das 18 horas, homenageando quem bem merece todo o nosso carinho, toda a nossa homenagem, que é o nosso querido Luiz Gonzaga. Se vivo, fisicamente, estaria completando 100 anos. E seu legado, sua história, sua energia, naturalmente, vai ficar por esse universo aí por milhares e milhares de anos, porque afinal de contas, Luiz Gonzaga não é pouca coisa, é coisa demais.